Boa tarde, espero que todos tenham feito um bom almoço aí, né? Já vi que estão no suquinho, já sei por que estão no suquinho. Estão se preparando para o bar depois, né? Então, quero todo mundo ficar legal para chegar no bar e estar no grau. Então, vou falar sobre como informação pode salvar, né? Eu usei Python para entender um pouquinho desse problema, que é um problema silencioso de saúde pública no Brasil e no mundo. Saúde pública porque envolve muitas pessoas, envolve vidas, envolve governo, e não envolve só uma vida, envolve a vida de várias pessoas. E é sim um problema de saúde pública. Como todos sabem, a gente está em mês de setembro, né? E setembro é setembro amarelo. Alguém já ouviu falar sobre o setembro amarelo aqui? Ah, legal. Está funcionando então. Estão ouvindo falar, é que está funcionando mesmo. Para aqueles que não sabem o que é o Setembro Amarelo, basicamente é uma campanha de valorização da vida, onde nessa campanha é falado sobre alguns assuntos, mas um específico sobre o suicídio. E aí vocês podem se perguntar por que falar desse assunto, né? Porque acredito que você já deve ter ouvido falar em algum momento que é complicado falar de suicídio, não se deve falar de suicídio, não se deve noticiar suicídio. Eu estou aqui para dizer que sim, se deve, mas não é de qualquer jeito. Há uma série de recomendações de como isso pode ser feito. Recomendações, por exemplo, dadas pela Organização Mundial de Saúde. Só me apresentando então, quem eu sou, eu digo que eu não sou, eu estou, então, eu estou desenvolvedor, estou filho, estou marido, estou chato, estou inquieto, estou falante, estou nervoso, agora, por exemplo. E aí, estou essas coisas meio loucas, assim, também que eu fiz. Isso aqui foi um momento onde eu estava saindo de uma startup que eu fundei e estava voltando para o mercado de trabalho e estava muito tedioso e chato ficar enviando currículo. E aí, eu falei: ah, estou de saco cheio disso, eu vou fazer um vídeo de auto-entrevista. Então, eu peguei um lado meio zoeiro meu na família, que é ficar fazendo imitação. Aqui eu fiz uma imitação da Marília Gabriela, que eu chamei de Marília Gabaite, e fiz uma auto-entrevista. Né, eu me entrevistando naquele programa de frente com o Gabi, no caso era de frente com o Gabaite. E fiz um vídeo fazendo uma entrevista de emprego, me auto-entrevistando, e aí comecei a mandar isso nos processos e foi legal, assim. Foi diferente e também mostrou um pouco de quem eu estou ou quem eu estava naquele momento. Então, é basicamente isso que eu estou. Estou várias coisas. Por que então a gente precisa falar sobre suicídio, como eu falei, né? É um assunto delicado, é um assunto complexo, é um assunto doloroso e é um tabu. Ainda é um tabu. Hoje um pouquinho menos, mas ainda é tabu. Por que que a gente precisa falar? Basicamente, por isso. A gente tem, o governo, né, tem vários sites de transparência e um deles é o DataSUS. Lá você encontra dados relacionados à saúde no Brasil e tem vários datasets. Um deles é o dataset de mortalidade, então traz várias informações quanto à mortalidade no Brasil de forma geral. E eu, curioso, então usei aqui o Python, Pandas, etc., para dar uma olhada e ver como é que está esse panorama no Brasil. Eu já cheguei a olhar no mundo também, no site da Organização Mundial de Saúde, tenho vários dados de países que reportam e registram, na realidade, casos de suicídios e reportam à Organização Mundial de Saúde, mas eu quis focar no Brasil especificamente. E, na realidade, lá tem dados de mortalidade desde 1970, só que há um certo padrão que a Organização Mundial de Saúde e outras organizações médicas definem para classificar doenças. Então, eu busquei de 96 a 2016. Na realidade, já tem 2017 e 18 ainda não, mas deve estar saindo. Busquei esses dados que são uma classificação que a gente chama de CID-10, onde é um código de classificação de doença. Então, como era um período que tinha mais registros e registros mais fidedignos, eu acabei focando nesse período só para entender os números, né? Então, quais são os números dos últimos anos, né? Basicamente, a gente percebe aqui olhando o gráfico que vem crescendo, isso não é uma novidade, infelizmente. Mas deixa eu ver aqui os números, não consegui acessar, cadê você? Tá, eu não estou conseguindo ver aqui os números, porque isso aqui já foi executado e tal, mas. Ah, tá aqui. 2015 foram 11.178 registros de suicídios no Brasil.
Talvez não pareça ser muito, esse número não assusta muito, né? Mas a gente tem uma questão que esses registros nem sempre mostram a realidade, porque na hora de você identificar um óbito ou fazer o obituário, algumas famílias, etc., pedem para que, né, seja mudado o obituário e a pessoa não seja considerada, não entre no código de morte, né, código de identificação de doença, como suicídio, né, por uma questão, às vezes, de vergonha da família, etc. Então esse número aqui, ele não é tão realidade assim. Esse número está com um erro para baixo, né? E no ano de 2016 foram 11.433 registros de suicídio em 2016. Só para vocês terem uma noção, mas ainda tem essa margem que eu falei de erro que é para baixo. Aí outra pergunta que eu me fiz, tá, mas beleza, qual que, desde de 96, quais são os meses aí, qual é o mês em que mais ocorre registros de suicídio? Dezembro e janeiro, final de ano aí. Talvez por isso não seja à toa que o setembro, setembro amarelo, a campanha de valorização da vida seja em setembro, porque não adianta de nada eu fazer em dezembro, né? Já que é um mês onde tem maior número de registros, ou seja, o fato já foi consumado. Então, talvez seja por isso. Então, é que interessante que temos dezembro, janeiro e março, né? E é final de ano aí, final de ano onde tem festa de família, onde tem, né, fechamento do ano, onde muita coisa acontece. Então, bem curioso olhar para entre 96 e 2006, saber que dezembro é onde tem um número maior de registros. E aí, então, outra pergunta que eu me fiz tá, mas qual o sexo aqui? Sexo define, segundo o IBGE, define a questão de classificação de sexo. Qual é o sexo que tem mais registro, né? Para mim, homem, não é novidade que somos nós os homens que tem mais registros de suicídio. Por que isso? Andei pesquisando a respeito e, basicamente, nós homens, culturalmente, temos dificuldade de falar dos nossos sentimentos. Cara, como é difícil. Eu recentemente tive entrei num dilema e tive muita dificuldade de me abrir com a minha esposa, bastante. Não por não confiar nela, porque na realidade era um dilema que eu estava vivendo e eu não conseguia entender. Chegou um ponto que eu não conseguia entender o que eu estava sentindo e, principalmente, eu tinha vergonha de sentir o que eu estava sentindo. Então, sim, é muito difícil. Já culturalmente, as mulheres, elas têm uma facilidade de expressar suas emoções, de comunicar suas emoções com pessoas mais próximas. Então, temos uma questão cultural que justifica também esse número, né? Mas é um número que a gente tem que olhar para ele e buscar também trabalhar isso na gente, nós como homens, trabalhar essa questão de falar mais sobre as nossas emoções, né? Minha esposa é da área da saúde, então eu vou, às vezes, em muitos workshops com ela. Quando eu comecei no início do namoro, eu não via tanto os homens lá. Eu via muitas mulheres, né? Um workshop de autoconhecimento, de desenvolvimento pessoal. Hoje, frequentando, eu vejo que já tem mais homens. Então, essa realidade está começando a mudar e isso me deixa mais feliz, né? Mas vamos para a próxima pergunta. Qual a idade, né? Qual faixa de idade onde tem mais registros? Entre 20 e 29 anos. Porém, há uma faixa em específico que eu tenho olhado em algumas pesquisas que está crescendo assustadoramente, que é a faixa ali da pré-adolescência para adolescência, entre 10 e 14 anos. Está tendo uma crescente assim absurda nos últimos anos. Os responsáveis por trabalhar isso na parte de saúde pública estão começando a se mexer enquanto a isso. E vocês também devem ter visto alguns noticiários sobre suicídios, principalmente no Japão, tem muito nessa faixa de idade. Então é uma questão que se preocupa, a gente se questiona, né? O que que está levando as crianças e os pré-adolescentes e adolescentes a tentarem contra a própria vida? O que que está acontecendo, né? Outra perguntinha que eu me fiz é qual cor e raça? Que, lembrando que a definição de cor e raça é segundo o IBGE. Então, basicamente, 50% a raça branca, depois parda, aí tem uma parte ali ignorada, 4,91% negros, e depois tem ali uns 0,84, se não me engano, está um pouco em cima ali, 0,58 entre indígenas e amarelos. Só para a gente ter uma noção de onde é que está ocorrendo isso. Então, basicamente, por que que a gente deve falar de suicídio? Porque está crescendo absurdamente.
É difícil lidar um pouco com a situação, mas tem uma, opa, cadê você? Tem uma notícia bem boa sobre isso. Aqui. Segundo a Organização Mundial de Saúde, 90% dos casos de suicídio você consegue prevenir. Por quê? Porque eles estão fortemente associados a doenças psicopatológicas. Depressão, ansiedade, bipolaridade, síndrome de pânico, que são todas patologias que você consegue diagnosticar cedo. Você consegue ter um diagnóstico mais cedo. Então, a gente precisa falar sobre o assunto, porque, segundo também a Organização Mundial de Saúde, por exemplo, no caso da AIDS, eles começaram campanha falando sobre o tema, trazendo informação, porque informação pode salvar. Como essa? Eu acredito, eu devia ter perguntado antes para vocês se vocês sabiam se era possível prevenir suicídio ou não. Mas quem sabia que era possível prevenir suicídio? Levanta a mão. Ah, legal, galera, bem informadinha, mas nem todo mundo sabe. Então, informação sim pode salvar. Não só informação de que é possível prevenir, mas como lidar com isso. Porque, como eu falei, a gente tem um tabu. A gente sabe que a imprensa não noticia ou noticia errado. A gente sabe que tem obras que não respeita as recomendações da OMS. E por que que é um tabu ainda? Basicamente, começou a se tornar um tabu a partir da publicação desse livro, que é Os Sofrimentos do Jovem Werther. Basicamente, é um romance desse alemão, do Goethe, onde ele descreve que o Werther se apaixona por uma moça, não me lembro agora o nome. É um relacionamento onde é correspondido esse amor. Eles queriam se casar e tal, mas naquela época, 1774, tinha muito essa questão de casamento arranjado, no sentido da família, né, arranjar o noivo e ter o dote. E a família dela não quis, simplesmente não quis. E então eles romperam. Ao final do livro, o Werther, ele atenta contra a própria vida e obtém êxito. Esse romance é lançado, explode em venda na Europa e, consequentemente, começa a rolar um surto de suicídio. Homens com o mesmo método que o Werther usava. Então, a partir daí, começou uma série de estudos e hoje a psicologia chama isso de efeito Werther, que é quando você publica algo ou tem obra, alguma coisa, e começa a ter uma série de registros. Então, foi feito estudos para entender isso como funciona, né? Como você pode falar sobre de maneira adequada a não estimular ou não ativar os gatilhos. Porque uma pessoa que está em estado de ideação suicida, ela é uma pessoa que está mais suscetível algumas coisas, e dependendo de como você fala, consome alguma obra, você pode disparar um gatilho. Por exemplo, você consumir a obra ou noticiar algo a respeito de como foi que se desenrolou o ato em si, isso é didatizar. Então, isso, para uma pessoa que está no estado de ideação suicida, isso é um gatilho. Então, há maneiras de você falar. Outra coisa que a OMS recomenda, por exemplo, para quem é jornalista, é não ficar valorizando qualidades das pessoas que atentaram contra a própria vida. Porque isso é um outro gatilho. A pessoa está sensibilizada, quem está no estado de ideação suicida, e isso sensibiliza a pessoa e acaba motivando, é um gatilho. Então, há uma série de recomendações de como as obras, matérias, como se deve falar sobre o assunto. Mas tudo começou com essa obra do Goethe. Mas também temos o lado bom, né? Jogo da Imitação, quem assistiu? Da hora. Legal. Então, esse moleque aqui, o Graham Moore, ele ganhou o Oscar em 2015 de melhor roteiro. E aí, lá, quando ele foi receber a estatueta, né, o Oscar é um evento que tem uma audiência enorme. E ele pegou e falou, compartilhou que quando ele tinha 16 anos ele sentia um esquisito, ele não se sentia encaixado no mundo, era alguma coisa estranha. E ele pensou, sim, ele teve ideação de atentar contra a própria vida, mas ele buscou
ajuda e ele conseguiu superar isso. Então foi legal, foi um golaço, foi feito. Imagina, ninguém espera, todo mundo espera aquele discurso padrão de Oscar, e ele expôs uma situação dele, uma vivência dele, e ele dedicou o prêmio às pessoas que se sentem esquisitas, para elas acreditarem em si, acreditar na vida, buscar ajuda. Então isso foi bem legal, ninguém esperava isso na cerimônia. Foi um golaço poder ter essa plateia e falar sobre o assunto e falar de maneira adequada, né? Ainda assim, na mesma cerimônia, outro golaço, esse documentário aqui é bem bacana, chamado Crisis Hotline, Veterans Press One. É basicamente um documentário que essa, esqueci o nome dela, Dana Penny, que ela faz basicamente ela mostra no documentário como é que é realizado um trabalho com veteranos do Vietnã, de recuperação, de resgate, e eles têm uma pegada um pouquinho diferente do CVV aqui no Brasil. Eles conseguem, de uma maneira mais direta, resgatar a pessoa que está em um processo de ação suicida muito, muito avançado. E ela mostrou então como é que é o trabalho dessa ONG, como é que tem sido o resgate dos ex-combatentes. E então ela ganhou um prêmio, esse prêmio aqui no Oscar, e ela dedicou o filho de 16 anos que cometeu suicídio. Então foi outro momento bem, bem interessante, onde ela falou da situação dela, e ela expôs isso de maneira brilhante e trouxe essa audiência. Também ninguém esperava. Então foram dois golaços assim no Oscar, de como deve se noticiar isso, como ela usou a audiência como meio para divulgar isso, né? Alguém conhece esse cara aqui? Legal, massa. Infelizmente ele faleceu recentemente, né? Mas ele tinha um programa na rádio, onde é um programa onde ele atuava de maneira bem combativa. E teve um certo dia, não sei, alguém que assistiu ouviu o programa dele? Ouvi, quer dizer? Legal. Teve um dia que ele foi chegar na redação lá, né, para começar a fazer o programa, e ele não estava se sentindo muito bem, ele estava um pouco confuso, com uma sensação muito estranha, e ele foi direto para o camarim, não conseguiu ir para o programa, pediu para chamar a esposa dele, e ele estava muito confuso, ele acabou indo para o médico e foi diagnosticado com um transtorno depressivo avançado. Então, a partir daí, ele se retirou durante umas 3 semanas e começou um tratamento. Por ser um cara sempre combativo, e muito aberto, ele acabou no retorno fazendo um serviço maravilhoso, que ele explicou o que era a depressão. Ele se sentiu na vontade, no direito de explicar isso para sua audiência. Então ele fez um serviço muito bom, explicando, desmistificando, trazendo a importância de buscar ajuda. E foi outro golaço do Boechat, porque, né, como a gente viu ali, 90% dos casos suicídio pode ser prevenido, porque, entre outras doenças, a depressão é uma delas que está como patologia que pode ser prevenida. Então, um golaço sensacional do Boechat. Alguém assistiu esse seriado? Isso. Legal. Oi? Primeira temporada? É bem dela que eu quero falar. Pontos positivos dessa temporada. Basicamente, ela pegou algo que é latente, que ocorre na adolescência ali, no colégio, estão vários problemas, bullying, etc., e expôs isso. Isso foi maravilhoso, trazer isso à tona, a discussão. Só teve um erro muito, um erro crasso que eles cometeram, fatal, que foi no último episódio didatizar a maneira como que a personagem chegou às vias dele. Então, isso ela, basicamente, quem escreveu, quem produziu a série, não respeitou as normas, as sugestões da OMS, né? Fiquei sabendo agora recentemente, com o lançamento da terceira temporada, que basicamente eles reeditaram a primeira e tiraram cenas fortes. No lançamento da segunda temporada, eles colocavam um aviso, mas convenhamos, né? Quem viu a trama toda chegar no último episódio vai ler um aviso, tu não vai querer pular, né? Na boa, tu não vai querer pular, tu vai querer assistir. E fizeram essa mudança de cortar essas cenas do primeiro episódio, da primeira temporada, basicamente porque foram feitos estudos nos Estados Unidos, e lá esses estudos mostraram que houve sim um aumento de registros de suicídio
pós-lançamento da série, né? Eu consegui ler a respeito de um estudo feito aqui na Universidade, na Federal do Rio Grande do Sul, e no estudo que eles haviam feito, o resultado foi um pouquinho diferente. Eles não repararam, não notaram um aumento de registro de suicídio, mas sim um aumento de pessoas falando sobre isso nas escolas, etc. Então, uma iniciativa das escolas em buscar apoio psicopedagógico para lidar com questões que foram foram levadas à tona aqui pela série. Então, bem interessante, mas cortaram essas cenas, né? Mas foi, o único erro dessa série, foi, no meu ponto de vista, foi esse. Foi de respeitar e didatizar, que acho que é um dos gatilhos mais relevantes dentro dos gatilhos que devem ser evitados na hora de noticiar e falar sobre o assunto. Diante de uma pessoa sob risco de suicídio, o que não se deve fazer? Isso são recomendações da OMS. Tem uma cartilha, você pode acessar lá, procurar na internet cartilha OMS e suicídio, vocês vão encontrar um PDFzão bem bacana trazendo muita informação sobre. Condenar e julgar. Ah, isso é uma covardia, uma loucura, uma fraqueza. Não, não é. Não é. É um momento delicado, um momento onde a pessoa está fragilizada. Mas isso não é uma fraqueza, não é loucura e não é covardia. Banalizar isso. De que forma? Ah, é por isso que tu quer morrer? Só por essa coisinha besta? Né? Eu já passei por coisas bem piores e não me matei. Por favor, não faça isso. Né? Não banalize o sentimento que a pessoa tem. Não banalize o que ela está sentindo. Acolha. Faça perguntas. Ouça. Aprenda a ouvir. E quando for falar, faça perguntas com que instigue a pessoa a falar mais. Evite julgamentos. Opinar também, né? Você quer, ah, isso aí é birra, tu quer chamar atenção, ah, te falta Deus, te falta religião. Não tem nada a ver. É outra coisa. Não é falta de Deus, não é falta de religião. É uma doença. É uma doença. É falta de vergonha na cara também? Não é falta de vergonha na cara. É doença. Doença se trata onde? Buscando ajuda médica, ajuda psicológica. Dá sermão, né? Ah, tantas pessoas com problemas bem maiores que os seus. Ah, segue em frente, tem gente passando fome na África, pô. Que é isso? Não, não é assim. E frase de incentivo. Ah, levanta a cabeça, deixa disso, pensa positivo, a vida é boa. Beleza, mas a pessoa está com dor, ela está sentindo aquilo ali. E muitas vezes ela não sabe, ela tem vergonha, ela não sabe lidar com isso. Então, a melhor coisa a fazer é ouvir. E é exatamente esse trabalho que o CVV faz. Exatamente esse trabalho que o CVV faz. É uma escuta ativa. Lá ninguém julga. Você pode ligar. Agora está atendendo o Brasil inteiro 188. É um trabalho bem bacana, onde eles te ouvem, eles não te julgam. Estão lá para te ouvir. Não fazem em nenhum momento. Não dão opinião. Em nenhum momento eles te sugerem nada. Basicamente, eles te ouvem e, através dessa escuta, muitas vezes as pessoas acabam olhando para coisas que elas não tinham olhado a respeito delas e chegando a algumas conclusões sozinhas, entendendo o seu problema sozinho, só pelo simples fato de ter alguém para te escutar, sem te julgar. Mas aí vocês podem se perguntar, né? Mas, pô, tem pai, a mãe. Tem, né, o marido, a esposa, por que que não pergunta para eles? Por que não conversa com eles? Julgamento. Sim, a gente julga às vezes. Pensa que quando eu vou ligar para você, eu não conheço a pessoa, não sei quem ela é, não sei nem se eu vou falar com ela de novo. Então você se sente mais aliviado de compartilhar algumas coisas com pessoas que você não conhece. E muitas vezes não é porque você também não confia na pessoa. Como eu comentei com vocês no início, no meu caso, eu não estava entendendo, eu tinha vergonha do que eu estava sentindo. E por conta disso eu não conseguia falar, não conseguia organizar. Hoje, depois de alguns meses de terapia, eu consigo olhar para trás e ver por que que eu não conseguia falar. Porque eu estava confuso, porque eu sentia vergonha do que eu estava sentindo. Mas é isso, pessoal. Se vocês souberem de alguém que precisa de ajuda, que está em algum processo de fragilidade psicológica e não saber muito o que fazer, como acolher essa pessoa, ter receio, porque. Há uma certa, não responsabilidade, mas você tem que tomar cuidado com o que você fala.
pode pedir para a pessoa ligar para o CVV. Ou até você mesmo se sentir meio perdido, meio deslocado, liga para lá. É bem bom conversar com eles. É isso aí. Obrigado. Estou aberto a dúvidas, perguntas.